Esses dias eu tava assistindo a live do Gal e tava só ele e o Michel na call. Os dois ficaram fazendo um monte de teorias e eu tava me acabando de rir. Aí eu resolvi fazer um vídeo reunindo os momentos engraçados envolvendo o Gal e o Michelão. Eu espero que curtam e se puder se inscrever aí, eu agradeço. Tamo junto. É difícil falar sobre essas paradas, porque acaba sempre tendo, ah, o Michel gosta disso aqui, gosto do plano e tal. Eu gosto do plano porque eu gosto, eu sou amigo da rapaziada, gosto do rolê da org, mas isso pra mim se aplica a qualquer jogo BR. Podia ser PEN contra Fluxo aí, podia ser Casa. Esse aqui é um puto jogo. A questão pra mim não é nem essa. Você tá querendo me argumentar que, por exemplo, que MIBR e o PEN não são times que você pode colocar na mesma caixa considerando os últimos anos do CS. São times, pra mim, que entram numa mesma caixa. O PEN é um time que, no momento, não tá tão bem assim, mas que tem disputado alguns campeonatos fora e conseguiu alguns resultados legais. O MIBR também, nos últimos meses. Você concorda que dá pra deixar esses dois na mesma caixa? Concordo. Pra importância, a caixa que tá o plano e os jogadores do plano é muito mais importante do que os caras do Endpoint, velho. Então, mas aí é que tá. A gente não pode comparar, ó. Vamos lá. Corinthians e Fortaleza pelo Sub-20... ou pela Copa, pela Copinha. É uma coisa. É a final? Não é a final? É playoff? Não é? Primeiro jogo? Corinthians e Fortaleza pelo Brasileirão. 23ª rodada. Sei lá quem tá, como é que tá a tabela, né? Corinthians e Fortaleza pela semifinal da Copa do Brasil. Corinthians e Fortaleza mata-mata da Libertadores. Eu acho que a procura é diferente, tá ligado? Aqui, verdade. A gente não pode esquecer que, mano, são procuras diferentes. Se fosse PEN e o plano valendo uma vaga num Open Qualify, num fechado de RMR, isso aqui ia estar um pega-pega, uma loucura. Isso aqui ia estar, não, nós ia estar como, tá ligado? Infelizmente, isso aqui é PEN e o plano pra ver quem vai ser o último da CBCS. Não é? Tipo, cara, você é guerreiro. Você que tá aqui, cara, você é guerreiro, tá ligado? Cara, esse aqui é o último, isso aqui, velho, a gente tá com, né, tem muita gente querendo saber quem vai ser o último da CBCS, velho. E muita gente também movida pela sacanagem de zoar esse último. Olha lá, olha lá. Olha aí, olha aí, olha aí. Olha aí, aí você me complica, hein. Porra. Deixa pra lá todo esse papo, mano. Tá vendo, Tigrão? É duro, velho. É duro, velho. Vai jogar, Tigrão? O quê? O EAFC. Sai agora, hein? De jeito nenhum. É? Eu tô tentando começar a minha maga, ó. Eu também tô fora, viu, velho? Eu não quero destruir minha vida, minha saúde mental, velho. Eu vou cuidar de mim, mano. Também tô nesse bonde aí. Esse EAFC aí eu vou pular, velho. Cara, a gente, porra, se bobear, velho, é uma grande farsa do Gaiden e a gente vive numa Matrix em que só nós tá ligando. Tipo, isso aqui é jogo de bot, nem tá existindo esse jogo. Tá ligado? Tem uma teoria séria disso, né? Tem uma teoria séria disso. É a teoria da internet morta. Que, mano, que, eu tô falando sério, essa teoria existe, coloca no YouTube. Dead Internet Theory. Mano, a teoria é que a internet e o conteúdo memes estão sendo produzidos por bots. E tudo isso aqui é um grande fake. Na internet, também? Nem do chat é bot, nada disso existe. Narra aí, Tigrão. Tem? Será? Não temo, né? E tá aí o Tese de USP na base TR. É eco do herói que o Vitality vai se aproximando da B. Cajun de ulti, 5-7. Meu Deus, Cajun! 2x3, Ayu. Vai, pega eles, Ayu. Vai pegar, não vai pegar. Cajun recua. Olha o perigo, olha o Jabe marotado. O Cajun chamando a atenção. Tá no fogo e tomou na cara. Olha aí, 2x2. Cajun, será que ele segura? Será que ele não segura? Atenção, Apex. Teses nas costas. Apex marotado. Tudo nas mãos de Teses. 1x2 de AK. Cuidado com ele. Foi espotado. Meu Deus, quanto tiro. Olha aí, olha o perigo. A bomba foi colocada. Está sendo plantada. Teses 1x2. Será que vai dar? Será que não vai dar? Olha aí, vem Teses, vem Teses, vem Teses. Será que vai ter Teses? Será que não vai ter Teses? Teses, 1x2 contra Zayu e Apex, os melhores amigos. Cuidado com Teses, ele vai abrindo. Olha o grafite do Cold. O round está calmo. É duro, Tigrão. Mas tá indo bem. Melhor narração 2023. Não vai esse finalzinho? Não vai esse finalzinho, termina. Meu Deus, Zayu! Cagote, viu, velho?
10 de 10, velho. Hoje é Valorante de Bairro Nobre contra Valorante de Cadeia. Loud versus Nip, o pau vai comer, meus amigos. E olho no cavalo valoroso, meu grande amigo João. Obrigado também pelo convite, Ride. Uma boa tarde a todos. Muito boa tarde. Esse é o meu mais uma vez. E Melk, jogo. Ele acha que ele nunca mais... Os caras mandaram o clipe, Gal, você na torre da tela do Michel. Eu não vi ainda, Eu quero. Na hora que ele viu alguém recuando na direita dele... Manda esse clipe depois. Ele foi atirar, ele toma o tiro de arma. Manda esse clipe, pelo amor de Deus, velho. Ele falou, torre da base Terror mirando, velho. O Vip já começou a dar risada. Aí passou uns 10 segundos, ele, Deus me livre. Aí, ó. Pois aí, Vip, por cima. Não, faz smoke. Joga um... Ah, não, deixa. Eu posso popar ela. Escurubi, não, só joga ela. Joga ela no chão aí. Joguei. Torre da base TR mirando. Avançou. Deus me livre, velho. Acelerando bem eles, mano. Quer saber? Eu tô cansado desse rolê. Tá ligado? De ficar o jogo inteiro discutindo quem é bom e quem é ruim. É, cara. O que é, o que não é. É. Meu irmão, você senta no vate-plano, você fica calado e você curte a porra do cu. O LeBron 12 no pé. Só que com uma cor que o próprio LeBron olhou pro meu pé e falou, caralho. O Naldo tinha o tênis do LeBron que o LeBron não tinha. Forte, Netgirl. Adivinha onde ele conseguiu? Cara, eu preciso ver esse conteúdo aí, velho. Doze? Imagina o velho Vamp liderando essa cyberpolícia, cara. Tem que rolar um alô Vamp mesmo, que você Tem. Liga. Que você liga lá 0800-VVV-777. Cara... E aí você fala, alô, Vamp! E ele fala, e aí, Menzito? Qual é? E você conta tudinho pra ele, velho, tudinho pra Cara, ele. Cara, ele não tem medo de denunciar. Você acha que ele tem? Se ele tem a informação, você acha que ele vai segurar, Michel? Tigrão, imagina o seguinte, velho. Agora, tem um pai, uma mãe, um irmão, um filho que entra no quarto e se depara com alguém que ele conhece assistindo a Pen Gaming versus O Plano, uma partidaça de Counter-Strike. Porra, vai ter emoção isso daqui, viu, rapaziada? E ele fala, caramba, o que você está fazendo da sua vida? Eu tenho vergonha de você. E fecha a porta e sai do quarto, tá ligado, velho? Tipo, isso que a gente está assistindo, vendo e fazendo pra alguém é uma vergonha, tá ligado? Você pode ter certeza que pra alguém era melhor não estar assistindo a live de NPC, Tigrão. Você tá com argumentos assim. Fortes, hein, velho? Você é? Tá forte hoje. Obrigado, Tigrão. Isso é forte. Sabe a única parada que eu acho, assim, o seu argumento é um bom argumento, mas eu acho que a única parada que eu posso contra-argumentar pra esse cara é o seguinte, velho. Mano, você pode achar que isso aqui é uma besteira e que era melhor tá vendo a live do NPC. Mas eu falo pra você, meu chapa. Isso aqui existe há mais de 20 anos. Isso é verdade. E cada vez só cresce mais. É isso. E a live do ASMR pode durar um ano, um mês e sumir. O NPC pode durar um tempo e sumir. Mas eu tô consumindo essa merda aqui, que é a prova do tempo. Cara, você quer... E eu tô com você nesse argumento 100%. Você quer uma parada que eu já brisei outro dia na live e é muito legal, velho? É o cara que vem com a parada da seriedade. Tipo, esporte e seriedade, velho. Você sabe o que diferencia o CS, o futebol? Qual é o maior esporte do planeta? Qual é o esporte mais profissional do planeta? Qual é a parada mais louca de se tratando de esporte do mundo? Futebol, mano. Futebol? Beleza. Bom. Então, cara, o que separa CS, futebol e pique-esconde, Tigrão? A única coisa que separa os três é o quão profissional cada um foi virando ao longo do tempo. E o quanto as pessoas foram acreditando e investindo em que aquilo era algo legal pro futuro.
É a única coisa, velho. Todos são a mesma parada no, na essência de que é, velho, é uma brincadeira. O futebol americano é uma brincadeira, o pega-pega é uma brincadeira. Então, para pensar nessa brisa, Tigrão. Um dia alguém estava batendo uma bolinha, inventou um jogo, botou umas regras e alguém falou: sai daí, moleque vagabundo, vai estudar. Seu pai, se chegar e te ver jogando bola, vai te enfiar a porrada. E de repente, o futebol foi ficando algo que as pessoas foram jogando, praticando e acreditando que teria uma cena legal, competição, uma profissão, um futuro. Infelizmente, não aconteceu a mesma coisa com o pega-pega e o pique-esconde.